Se hoje você atravessa uma tempestade na sua vida, se seu coração anda um pouco à deriva, eu lhe digo, Jesus vem acalmar a sua tempestade. Mesmo quando você passa por dificuldades, não se esqueça que existem duas certezas em sua vida, que Jesus te ama e jamais abandonará você. Então tenha fé, tenha força, pois Jesus está sempre com você, e se lhe confiar seu coração, Ele ajudará você a superar este momento. Jesus acalmará esta tempestade, acredite nisso, confie. Também eu estarei do seu lado em constante oração para o que precisar, portanto, muita força, muita fé. E compartilho esta mensagem hoje também para que você possa ver além da tempestade. Permita que seu foco seja o que virá depois de tudo passar. Mantenha a esperança de que essa batalha está vencida. Não duvide nem por um segundo que sua perseverança resultará em bonança. Suas circunstâncias podem não ser as ideais, podem ser diferentes do que esperava, mas tudo pode mudar a qualquer momento. Essa tempestade, essas dificuldades, não permanecerão eternamente. A vida sempre tem reservado para verdadeiros lutadores, como você que me acompanha neste momento, grandes recompensas. Não permita que o medo, até mesmo o pessimismo, se apoderem de seu coração. O tempo presente até pode ser cinzento, mas certamente seu futuro será feito de muita luz. Amém? E para você que se identificou com esta mensagem de hoje, compartilho esta linda e poderosa oração. Ore com muita fé e também compartilhe, porque vidas serão transformadas. Senhor Jesus, venho te pedir a paz que restaura os corações aflitos. Desejo a paz que cura as feridas e tranquiliza as emoções agitadas. Cubra-me com o manto da serenidade, ilumina-me com a luz da bondade e acalma minhas tempestades interiores. Ensina-me, Senhor, a lição das flores que silenciosamente desabrocham espalhando a beleza da vida, o perfume suave da delicadeza sem nada pedir em troca. E minha vida irradia a paz das manhãs, um acalento findar das tardes serenas. Que meu silêncio não seja apenas ausência de palavras, mas sim uma oferta de amor a Ti. Fala, Senhor, através do meu olhar, que eles possam ver além das aparências e que meus pensamentos de condenação se convertam em prece pela conversão para aqueles que, antes de me roubarem a paz, já furtaram de si próprios a dádiva do amor. Que os ventos contrários da maldade alheia não ofusquem a beleza da caridade, que os espinhos do julgamento sejam professores para aqueles que ainda precisam aprender a graça de se deixarem florescer de bondade. Em Tuas mãos, deposito minha esperança de ser para todos o que Tu és para mim, uma fonte inesgotável de misericórdia na qual agora adentro para alvejar com Teu amor minha alma aflita e cansada. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça de compartilhar este vídeo, de deixar o seu like, pois é muito importante, e de se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e que Ele sempre te ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.